Doutor Gilmário Mourão Teixeira, estamos aqui hoje na academia, na sessão rememora, né? Então, dezembro de 2018. Quer mandar um recado para o doutor Amauri? Sim, foi um grande, vamos dizer, abraço nessa época, né? Que é a época de Natal, desejar felicidade e que possamos continuar a vida, vamos dizer, como nos é possível. Né? Com um abraço afetuoso do velho amigo Gilmário. Ótimo, eu vou mandar para ele. Abraço.